Cuidar de vocês, é o cara pra cuidar de vocês e é bom demais o trato aqui com eles, cara. Vai levar uma boa gorjeta esse cara aqui, ele merece, hein? Tô falando sério. Valeu. Melhor clínica que já vi, cara. Já pesquisei, 5 anos pesquisando. E olha essa alegria, os caras cuidam dos clientes, mas é nota 10 isso aqui. Meu sotaque é meio estranho, por causa que eu sou espanhol, na verdade. I am Spanish, no Brazilian. Então, o meu sotaque é meio estranho por isso, mas eu falo espanhol perfeitamente como o português. Então, aqui misturamos tudo, é todo mundo, tá da hora, é nóis. É isso aí, galera. O passeio foi ótimo. Meu cabelo ainda não tá mexendo, mas ano que vem vai estar só parecendo uma enredadeira. Mas é aí, a gente fez um passeinho. Ano que vem eu vou voltar, vou querer voltar. Eu tô pensando em fazer a barba, também o repasso. Não esperava isso aqui, mas é que o trato é muito bom. E eu vou querer voltar sim, certeza. Ano que vem tá por aí. Vou ver se o André me recebe, né? André, gente boa demais. A clínica Air of Istanbul. The best.